Ara. Olha. Chamar uma lista aí, irmão. Eu quero ver as opções. Vou ver o negócio. Eu consigo tirar a música. Tem como ver o negócio que eu tô levando flag no YouTube por causa da música. Vou ver se eu consigo dar um jeito, alguma coisa aqui pra evitar esses flags. Não tem muita configuração.
Só batalhar aqui no Pokémon Go aqui. Pequeninha. Lutando contra o Pokémon pequeno aqui, o cara me tirou toda a vida, matou meu Pokémon de maior CP. Porra, meu, porra, meu. E aí, Doug? Boa tarde, Diegonis. Só não vou jogar junto porque tenho live marcada às 6 da tarde. Beleza, meu. De boaça, vai jogar onde? Marcado com quem, aonde, como? E aí, Doug? Tô no mesmo esquema. Porra, mas me trabalha esse menino, hein? Até no sábado. Até no sábado. Vai ficar rico. Ficar riquinho, menino. Trabalha até no sábado, porra. Oh, trabalha pra. Tá certo. O trabalho enobrece o homem, tá certo. Dá bola pro que eu Vou falo. jogar Daisy. Ah, vou jogar do IZ. Ô, Felipe. Ô, Diego, eu acho que eu tô bugado com você, mano, porque eu entro no teu perfil, nunca dá pra ficar pagado, sempre fica apagado pra entrar em Ué? jogo e de grupo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma. Tem que terminar a composição das mesas de votos. Ah, não, tá. É época de eleição, né? Certo. A eleição vai ser, será? Hã? Vai ser por internet também? Não Como sei. que. Como vai fazer a lista? Eu acho que vai ser Vai ser presencial. eleição? Vai ser presencial. Presencial, só que acho que foi adiado mais pro final do ano. Botar essas desgraças, pode ir agora pro molecada voltar a estudar pra escola, não pode. A escola é aglomeração, né? Lugar fechado. Sim, podia dividir, velho. Um dia vai 15 pessoas da classe e outro dia vai outra metade. É o que eles estão Cada um. pensando. Eu vou te tirar como amigo e colocar de novo. Eu vou adicionar. Diego bebeu pacas ontem. E agora você me vê agora. E agora sim. Não bebi nada ontem. Não bebi um gole de nada. Só tomei aquele gole de cachaça que o Juntinha pagou na roleta aí. Só isso, não bebi mais. Agora apareceu entrar em jogo. Você tava bugado, então. Eu tava offline, eu acho, tá? Eu mudei lá. Tava offline. Isso eu não consegui entrar. Como que. Quanta chupetinha é pra você poder tomar um shot? Não, é que o cara tá na roleta. Na roleta. Ah, é da rolê. É, mas no dia no dia do boteco, é, daí tem os três tipos lá. Não sei o preço lá, só eu, né? Nem tô Acho que é podendo beber, tô 650. tomando remédio aqui. Hashtag triste. Também depois daquele dia que você bebeu todas, Douglas, você tem que tomar um remedinho, né? Porque senão o fígado falha, né? Passou o dia todo bebendo, pô. Deixa eu só uma coisa aqui, eu só consegui desativar a música do jogo, pera aí. Desativei.
Ele tá me dando flag no YouTube a música. Áudio. Volume das músicas, isso, sem volume. Eu acho que o Vinícius tá dormindo. Liga pra ele até acordar, irmão. Vou assistir aqui, ninguém acha que se fosse mais... pelo fígado, eu nem falava nada. Tô com uma alergia que não sei a causa ainda. Toma ali sem ser daquela corrida bosta. Cara a cara? Cara a cara. Então, eu já até escolhi aquela lista lá pra não ter perigo de correr de novo. Ô, Doug, então eu acho que o problema é a cachaça, Doug. Porque é o seguinte, eu também tive alergia. Eu tive até que tirar a barba por causa da alergia. Então, eu acho que é a cachaça mesmo que ela tá tomando. O que você ia falar, Vitinho? Hoje jogou uma lista aí, o Vinícius, o Regar. Suruba na corrida, Rapaz, essa peça que você queria? Eu não entendi, repete de novo. Hoje jogou uma lista aí, eu. Aham. Eu, o Regar e o Vinícius. E tinha um cara lá com mais de 9 corridas ganhadas. Nossa. 9 mil corridas? Aham. Porra. Deve ter trazido a conta do 360. Aí na pensão que era fake, né? Mas o cara ganhou a maioria das corridas. Os caras viciados que jogam só corrida. Não, já peguei uma vez, eu peguei uma lista dos caras correndo. Os caras eram viciados. Os caras eram viciados. Nem fala isso. Se for a cachaça, eu me acostumo com essa alergia. Afinal. Tudo na Fora que vida você é ligar o questão de carregador aqui costume. no Onix, tem que ligar um por um, né, mano? Isso não dá pra você resgatar tudo. Não sei, eu nunca, acho que eu nunca cheguei a ter mais de um, né? É, não, a cachaça nós acostuma, Doug. Agora, Chupeta, mas tinhas, fica o que você alergia não é costume. HS. Eu vi massa dentro da bolsa. O que não pode é parar com a Ah, cachaça. pura lá, já vi. Não pode é parar com a cachaça. Deixa eu chamar a lista. Alergia, foda-se, o negócio é a cachaça. Nossa, tá fazendo pra caralho a live. Esse é meu celular. Alergia que se foda. Alergia que se... É que nem a história do japonês, né? Deixa eu ver se tá com lei. Falei de eu. Alô, alô, alô. Vou contar a história do japonês. Pera aí, deixa eu contar a história do japonês. A história do japonês. Japonês e a japonesa. Eles estavam vindo pro Brasil. Daí a japonesa e o japonês estavam trazendo um gambá, né? Pra, pro Brasil, queria trazer um gambá pro Brasil. Daí o japonês falou assim: Ô Maria, ora, mano, será que eles vão deixar a gente passar com o bambá na alfândega? Daí a Maria falou: Ora, acho que não, ora, pois, acho que não. Daí o japonês falou: Ah, esconde o gambá aí no, dentro da calcinha. Daí a Maria: Porra, mas e o cheiro? Ele falou: Ah, o gambá que se foda. Chegou o convite, sim? Eu só vou tunar meu Krieger aqui. Ei, Doutem, salve, Doutem. Beleza? Tranquilo? Não, viu? Chegou as conf... Que droga, seu ri. Uma piada. Piada? Gambá que se foda, peixe. É que o japonês, ele é dessa, é a região mais do sul do Boa Japão. tarde. A região do sul do Japão tem esse sotaque, né? Ele é assim, essa região do sul. E aí, Fernando? Beleza, Fernando?
Então, lá muito no sul do Japão, lá que o pessoal se chama muito Manuel, Maria, no sul do Japão, e eles têm esse sotaque, né? O pessoal com sotaque mais puxado, né? Ora, pois, vamos comer sushi, Maria. Ora, Manuel. Japão? É, Japão. Eles têm esse sotaque. E aí, Aleph, bora jogar, Aleph. Eles falam em português ou você tá traduzindo eles? Não, é que, por exemplo, eu não conto piada de português, eu conto piada de japonês, de italiano. E essa região do que normalmente eu falo, eles têm esse sotaque, eles falam português com esse sotaque, né? Ah. Entendeu? Entendeu? É que eu não conto piada de português, é muito sacanagem contar piada de português. Convida aí, convida o Aleph aí, o Itch. Eu até achar a Lef aqui em 64 mil aqui, vai demorar 3 horas. O Doug tá no Music Race, Doug. Tá jogando Music Race, Doug. Music Race. Deixou jogando, rodando sozinho lá, Doug. Não, a Lef. Chega. Ô Diego, só vou tunar aqui meu criado. Tuna, tuna. Tá, tem ninguém aqui, pode tunar. Júlio El Sepsi. Lembra do Bruno Paraíba? Sim, né? Ixi, ele tá bem, tá felizão. Família cresceu dele. Tá conversando esse dia. É, teve filho aqui. Uma bonita pra caramba. É? Ah, que bom. Ele tá com a nenezinha, bonito pra caramba. Mas aquela vez que ele jogava com nós, já não tava grávida a namorada dele. Assim. Tinha um que jogava com nós que a namorada tava grávida já. Então. Ah, será que é o Genuíno? Eles separaram, né? Não sei. É, tinha o Genuíno. Genuíno Cacil. Tô rodando, é só deixar o Music Race ali, é só deixar correr ali, que ele faz os pontinhos, né, o Marotito. Só deixar correr, o... Né, quem mais que foi? Tinha o piano, tinha mais gente, cara, tinha... Ah, tinha a Bruna que corria com nós, né, tinha a Bruna lá que corria com nós. Bruna? Ah, já. Isso, é. A Gil. A Plaga de Capim. Plástica captura chega quarta-feira. Em transporte, quarta-feira. Até o Léo rastrei agora. Quarta-feira chega. Caraca, ah, parece que dos outros é tão. Tão mais rápido. Mas o aerofólio aqui atrás não faz mudança nenhuma aqui na estatística. É, só estético, né? Aerofólio, essas coisas aí, estético. Deixa o pessoal entrar aí. Vai, Alexa. O pessoal não quer correr corrida. 360, no 360 você vai fazer uma lista de corrida, cara, enchia, mano. Dá 10, 15 pessoas. No ano eu acho que ninguém quer fazer mais corrida. A sua. Ah, de vez em quando você acha umas listas. Cheio de gente que corre. É difícil encontrar, eu nunca dou sorte de encontrar. Já vou entrar aí, vou dar um. Só eu, Aleph, só aqui. Deixa eu ver se entra uns 3 ou 4 pra ficar uma corrida top. Lembrando a vocês, todo mundo que tá aí, sexta-feira que vem vai ter o Boteco do Diegão, 8 horas da noite. Sexta-feira que vem. Vai ter linguiça? Da grossa ou da fina? Das duas é bom. Nossa, pior que eu comprei uma linguiça esses dias. Comprei não, nós ganhamos, daí compramos. É linguiça de que vai com goiabada dentro. Goiabada? Goiabada. Eu comi uma pimenta com goiabada lá na casa da minha mãe, né? Será que? Não sei. Qual gosto de.
Não, pimenta, pimenta com goiabada ou ketchup de goiabada, alguma coisa assim. Aqueles cremezinhos, né? É, bom. Em 360 era jogo novo. É, não, é verdade. E tinha febre do YouTube, né, do Tem? Tinha febre do YouTube, todo mundo fazia isso, corrida e coisa, e o pessoal corria. Assim. Mas essa linguiça de goiabada, quando a gente ganhou, eu falei, nossa, não deve ser boa. Linguiça, cara, com goiabada. Eu falei, nossa. Eu falei, mas como assim linguiça com goiabada? Eu falei, nossa, deve ser horrível. Ah, vamos botar só, né? Ganhamos, botamos essa coisa mais Geleia de boa. pimenta. Geleia de pimenta. Eu gostei, falou que é geleia de pimenta. Aí você pensa assim, nossa, é ruim com goiabada, mas deve ser horrível, cara. Coisa mais boa, cara. Nossa, comi até ficar gordo. Ou seja, Vai ter DLC, não? estão falando que vai ter hein, de DLC de fim de ano, mas não sei. O It entrou, trouxe um junto. South Park. Não tem um desenho? Tem um desenho. E os personagens falam besteira pra caramba? Isso é. Só piada pesada. Solto porra. Feito desenhado com massinha, essas Deixa eu ver se massinha tá não. conhecido aqui, mano. Com uns papelzinhos ali, uns. Ah, Cartolina, cartolina. os cara do Nage que tá em corrida. Ó, tô em cética. Cara tá em 7 no grupo. Os Entra caras no ar. do Nage. E eles correm Uma corrida, né? O corrida. problema é que eles repetem muito, eles gostam de repetir, né? É. Fala verdade, falou tudo agora. Eles repetem muito, cara. Eu lembro aquela vez que nós jogava com eles lá, eles repetiam bastante as corridas. Me dei um Nicolas, mas ele só pensa em glitch, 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 glitch. Hein? O Nicolas. Pô, tem cinco. Começar com cinco ou esperar aqui? 860 pés. Caraca. Ah, gostou da chupetinha do Diego, né? Minha lista de desejos de jogos. Quem mandou esses streams elementos? Isso é o bot do canal, que ele fica mandando mensagem. Mãe, é o bot que tem vontade de jogar esses jogos? Não, é eu que configurei as minhas coisas, né? Ele manda, ele posta um negócio no Twitter. E aquela ali, minha lista de desejos de Xbox Live é um feature, um serviço que tem na Xbox Live que você cria uma lista de jogos que você quer e as pessoas que entrarem na lista quiser te dar um presente, alguma coisa, vai mandar pra você. Só vai ali, compra, automaticamente já manda o jogo pra mim, entendeu? A geleia de pimenta é de goiaba, olha lá que o rapaz falou. É, deve ser geleia de pimenta de goiaba, eu já disse. De pimenta com goiaba. E essas geleias fazem com várias coisas, né? Mó bom, é gostoso. Não sei, mano. Nossa, com um Bem churrasco melhor e isso. bem docinho com isso. Churrasco. Aquele negócio que você trouxe aquele dia também com mel lá, era mó bom também no meio da cara. O mel? Ah, você trouxe que eu havia no churrasco? Eu não lembro. Mostarda com mel, eu conheci. Não lembro. Ah, pimenta com mel, não é? Ah, isso aí mesmo. Era do Decabron, do Decabron. Acho que era. Decabron. Decabron. Aquele R$ 100 de praxe. Vamos ver se os caras correram assim. X00. Zero, zero. Nada, melhorzinho, eu sei o Aleph, né? O cara postou me usando, né? Maconheiro. Maconheiro X. Opa! Gostei também. Fantasma, bora correndo. Bora correr, bora correr. Olha lá o coito do South Park lá. Olha lá. Boa. Ai! Alguém deu no meio da caixa ali, quem que vem? Ah, trollagem, então. E aí, caramba? Deitado.
Ah, é aqui. Ah, cara. É um parkour? Faz um parkour. A left é o primeiro já. O que tem na roleta dessa vez? Na roleta dessa vez? Nossa, tem que lembrar. Não tem Far Cry 3. Não tem Far Cry 3 porque o Embrunos ganhou. Ah, tem o jogo indie. Jogo indie, tal jogo. Adam O Venture. Far Cry 4 se entrar e tava 7 e pouquinho no. Não, era o 3. O 3 tava certo, né? É? Ah, Três? o 3. É o três que tem coupe? O 3 que tem o quê? Coupe? O op? Ah, não, acho que é o 4, acho. O 4 tem co-op. O 3 não tem. O 3 que tem co-op é o do 360. Ah! Passar no meio, eu acho, né? Ó, foi. Ah, foi. Na roleta tem. Acho que eu vou ter um monte de jogo indie, né? Que eu peguei uma caralhada de jogo indie. Porra, perdi. Tem o Addams Venture, Hero Express, tem. Um monte de jogo. Sangue de negócio, cara. Por que fazer um negócio que não dá pra passar? Tá, passei, pô. Como é que não dá pra passar? Vai rápido que passa. Vem correndo e passa. No meio que ele passa. Vai rápido no meio que ele passa. Volta dois. A Aleph tá lá na frente. Não, é uma coisinha que tá na frente. O cara tem 0-0, deve ser personagem novo. Tá na frente. Tomar um banho. Ah, não consegui roubar. Ah, agora que eu passei, eu caí errado. Não. Tá preso ainda no negócio, hein? Passou. Cara com 0-0 passou. De BMX ia ser mais emocionante. Ei, Cacildo. Ah, cai. Nossa, falando Cacildo. Salve, Marcão. Nunca mais ganha? Esse ano você não foi pra tua terra ainda, né? Não. Se melhorar o final do ano. Olha aquela cervejinha polar lá, sabe? Eu saí lá de Santa Márcia, o gaúcho lá ia trazer pra mim lá. Mas eu não sei se ele trouxe ou não trouxe. Eita. Ah, você não tá mais na Santa Sou Márcia? turista. Ah, tô no frigorífico agora. Qual figurino? Tá já. Ah, tá já. Já. Trabalhando de auxiliar de inspeção. Auxiliar de quê? Inspeção. O que que faz lá? Ver se os bois tão gordos? Não, você tem que examinar as vísceras, os órgãos, a carcaça, lábios, cabeça, pra ver se o animal tá com algum tipo de doença. Ah. Doença, algum parasita. Fala Marcão, qual que é a boa da tarde, Marcão? Beleza? Só nos 1000G, eu vi que você tá nos 1000G, tá no crack, começou agosto no crack. O pessoal que tá na live aí, ó, o Marcão tá fazendo um sorteio de 50 conto, cara. 50 conto em espécie, assim, pra você gastar com cachaça. Então, quem quiser participar do sorteio dele, tem que mandar o link, hein, Marcão? Cadê o link, Marcão? Acho que você não vai postar o link, só eu consigo postar o link. Deixa eu achar o link. Quem não quer ganhar 50 conto em dinheiro, hein?
Quem não quer? Um quentinha. Eu coloquei o combustível. Deixa eu achar o link aqui que eu vou mandar aqui. Achar o link. Cadê? Achei. Aqui, ó. Pá. Sorteio R$ 50 em espécie. Em espécie. Só entrar no link. Fazer o que pede ali, que é seguir as redes sociais, as coisas. Se inscrever no canal do YouTube. Vê se tá ganhando aí, ó. É 31 de agosto, horário de Brasólia. Deixa eu logar aqui, ó. Vou fazer ao vivo aqui. As ações aqui, eu vou falar as ações aqui. É lá, ação normal. Padrão, nossa, 3 voltas, né? Olha, 10 quilômetros. Entrou mais um aí, pessoal. Entrou mais um. É só pra crescer. É só pra... R$ 50 pra ajudar a pagar a dama que te satisfaz. Exatamente, cara. Exatamente, cara. R$ 50 para ajudar a dama que te satisfaz. É só escrever no YouTube que tá pedindo aqui? É, aqui ó, tem as ações aqui. Tem uma que é seguir no Twitch. Seguir no Twitch, você já ganha 10 cupons pra concorrer. Aí se você seguir ele no Twitter, você ganha mais 5 cupons. Se você retweetar ele, você ganha mais 2 cupons. Se você se inscrever no YouTube, você ganha mais um cupom ali. Só fazer as açõezinhas. Marcos Barucci. Isso, Marcos. Marcão, mais conhecido como LKS ignorante ou tóxico. Né, Marcão? Marcos Barucci. O Doug, nesses dias tá conversando com o Marcão, nós descobrimos que nós moramos aqui perto um do outro, porra. Não dá muito longe aqui, não, daqui. Perto de Marília, pra esses lados. Ele mora passando Marília, Linza. Lins, Marília. É, vai pra Marília, depois Marília se passa em Lins ali, logo em Lins, logo depois acha que. Tem a cidade dele ali. Penápolis. Fica bem perto também, né? Penápolis, a cidade da Sabrina Sato. Então, bora correr. Nürburgring, será que é igual Nürburgring na Fórmula 1? Nürburgring. Eu quero esses 50 conto, hein? Esses 50 conto eu vou comprar tudo em jogo pra nós sortear aqui no canal, Marcão. Só ganhar 50. Vou comprar tudo em jogo, comprar rata laica pro pessoal. Vou fazer uma conta, boto esses 50 conto. Aí boto uns 3 rata laica lá e passo o login pros meus subs aí jogar. Fazer assim. Oh, o Aleph foi junto comigo. Ah, ó, aí, bonito. Ganhei 50 conto, vou comprar 3, 15 conto, tem uns Ratalike, promoção por 15 conto. Vou comprar uns 3 Ratalike, botar numa conta e vou dar pros subs jogar. Fazer uma conta dos subs. Ratalike é um joguinho fácil de GamerScore. É uma empresa que faz joguinho fácil de GamerScore. Ficou famosa por joguinhos fáceis. Não joga tal like. Ai, tem gente que passou voando aí, né? No morro, subiu o morro aí. Ah, oh, o Aleph tá de Wagner, Wagner. Cadê Wagner? Já olha o chat aí, peraí, só que eu tô concentradão, né? Não tô mandando nada aqui. Escrever, celular pagou, filho da puta, celular. Ah.
Fala pra tia escrever, ela tem sorte de ganhar as coisas, sorteio? Tem. Pior que tem. Tem, mano. Mas se inscreve também 200, tá? Um tem que ganhar, pelo menos, né? Ah, eu desanimei. Eu tava fazendo isso aí também, mas... Você nunca viu o resultado do sorteio da maioria? Ah, tem que ver um mais confiável, assim, que mostra, né? Passa ao vivo, que nem ontem do Serve Festa foi ao vivo. A Bia ganhou ontem do Serve Festa ao vivo. O Vinícius Vial tava fazendo a live no Serve Festa. Ele falou, vamos sortear ao vivo aqui agora, aqui, galera. Foi ao vivo. Porque também tem sorteio que é falso também, né? Porque às vezes pela. Não, ele vai sortear tal dia e sorteio. Então. Eu já leio o chat aí, pessoal, que eu tô concentrado no jogo agora. Eu já leio o chat aí também. O cara tem uma saída de escape da curva que deu certinho. Valeu, peraí. A coisa usufala. Pegar o código do PayPal TV? Eu consegui. Peguei do PayPal TV, eu consegui. É, peguei. Peguei do PayPal. 25 conto. Tem pra gastar no PayPal. Tô pensando em pegar um jogo. Eu tava vendo um jogo. Nossa, passaram reto igual eu. Oi! Cadê o Betis? Você vai estar falando? Peguei o cupom, peguei, foda. Foi mal. O cara postou de madrugada lá, eu já peguei. Nossa. Ô, você viu o cara lá que ganhou o voador da nome, deu 900 milhões no Vi. Eu vi. O cara, nossa, o cara precisava pro tratamento dele lá, o cara não foi lá e deu 900 mil reais de doação. Na verdade, ele deu em dólar, né? Que convertido dá 900 mil reais. Ah, tem um pessoal que tem uns canal no YouTube de gente que os caras devem ser ricos, você tem milionário. Eles vão aleatório nas lives assim, doa 2, 3 mil dólares, assim, né? Só pra ver a reação, gravar e postar no canal do YouTube. Muito bom, valeu pela dica. Pô, capaz, não sei quem tá falando porque eu tô concentrado aqui, mas tamo junto aí. Provavelmente deve ser o Dotem falando do PayPal, né? Que você pegou, né? Ou do PayPal que você pode usar pra abastecer, você pode comprar jogo na Xbox Live, tem um monte de. Vai transferir pra conta também, né? Uhum. Não, acho que esse é uma oferta, né? O cupom, mas... Opa! Eita, olha só. Pô, corrida longa, pô? 77 checkpoint? Corrida longa do... Aleph, roda aí, Aleph, pra não repetir passar. Difícil catar 6-2, hein? Ué, tem duas entradas? Ah, passei. Deixa eu ver o que vocês estão falando aí, pera aí que agora eu tô aqui. Tá no... Oh, aí, bonito! A K já quer os Ratalaika, né, cara? Você tá de olho naqueles mil Gzinho do Ratalaika lá, né? Ah. Ratalaika é GOT. Sempre. Ratalaika é... Pô, faz tempo que eu não jogo um GTA V, hein? Pô, GTA V é vida, Marcão. GTA V nunca morre. O online dele tá sempre vivo. Quem deu 900 mil? Não, teve um cara lá, ele fazia live lá, o gurizinho lá, o cara lá. Acho que ele é do Rio Grande do Sul, até. Santa Catarina. Ele fazia live lá e ele pedia, ele contava a história dele que precisava de doação para comprar remédio, que ele tinha problema de depressão lá, ou era o irmão dele, que não, o irmão dele, eu acho. O irmão dele tinha problema lá, não sei que problema que era. E ele custeava tratamento, remédio era caro, e ele fazia vaquinha, conseguia, os inscritos dava, pá, coisa assim, tinha um certo público. De repente entra na live, o cara chega lá e dá, acho que foi 200 mil dólares, deu uma coisa assim. Convertido em reais, deu 900 mil reais. Daí o guri ficou abismado, assim. Começou a chorar, depois chamou a mãe. Assim, daí ele até não acreditou, não. A pessoa, ah, deve ser fake, alguma coisa lá. Daí ele pensou, podia ter estornado. O que você faria com 900 mil, Diegão? Ficaria gordo. Com 900 mil reais na conta, eu ficaria gordo. Ficaria gordo. O cara tem que catar esse dinheiro pra pagar remédio, né, mano? Ele não pode comprar uma casa e se ajeitar na vida. Isso que é o foda de ser brasileiro, né? Como é que é, Gustavo? Não entendi. O cara vai ter que usar esse dinheiro aí pra usar em
tratamento do irmão dele. Ele não vai poder usar, tipo, um conforto dele. Vou comprar uma casa, alguma coisa. Ah, acho que até pode, né? Mas ele vai usar pro irmão dele, óbvio, né? Que ele tá precisando. Não, então, é isso que é o fone, entendeu? Né, não. Ele vai ter, não vai poder usar em. Mr. Beast que faz isso, é verdade. Ó, o doutor falou, olha, Mr. Beast faz isso, te dá doação lá e coisa. Ah, é anônimo? Não, esse o Mr. Beast é um cara famoso no coisa ali que ele. Deixa eu ver se eu acho o link aqui. Doação de 900 mil reais. Deixa eu ver se eu acho. Aqui achei. Ele jogava CSGO. Ó, vou mandar o link aí pra vocês verem. Ah, copiei. Ah, manda é o sorteio do Marcão. Participa de novo. Mandei errado. É, agora sim. Agora, filho. Legal, a minha LK. O bot. O que você faria com 900 mil reais? Nossa, eu ia comer tudo em churrasco, rodízio, catalaica, a canel gel. É por irmão dele, se não me engano. O irmão dele tem esquizofrenia e tem outros problemas também. Ele tem problema no coração também. É até isso, eu mandei o link aí. Que coisa, eu não sei muito bem a história, mas eu sei que era pra ele ou pro irmão dele. Não lembrava. Ah, esqueci. Eu já ficaria feliz com 1.000 reais. Em geral, 900 mil. Acho que é um infarto aqui. Com 50 reais do Marcão, eu já fico muito feliz. É, os 50 do Marcão já fica. É verdade. Com, é, o Multishow falou certinho. Com 50 reais do Marcão, eu já fico feliz. E acho que nós corremos isso aqui ontem, né? Corremos sim. Corremos isso aqui ontem. Ia fazer uma hemodiálise de Nutella. Uma banheira de Nutella? Uma banheirinha? Uma banheirinha. Poxa, tem alguém capotando aqui. Tá fantasma. Ainda bem, né? Porque bater de frente nesse aqui. Nossa, eu ia, na verdade, eu ia me acabar na cachaça. Eu não ia dar certo. Eu ia me acabar, né? Ia entrar numa banheira de cachaça, com certeza eu ia entrar. 900 mil? 900 mil reais. Se o cara vem na minha live e dá 900 mil reais, igual eu fiz pra esses caras, aí no outro dia eu faço uma banheira de cachaça. E eu entro dentro da banheira. 3 dias de festa na chácara, sim. É, não pode aglomeração, então nós vamos fazer uma festa online. R$900 mil, tá louco, quase R$1 milhão. Ó, oh, doce bonitinho. É livre de imposto esse dinheiro, será? Ah, é que na hora que você deposita no PayPal, o PayPal pega uma porcentagem. Então, ele não recebeu 900 mil reais, ele deve ter recebido bem menos. O PayPal deve ter ganhado uns baita de um dinheiro nessa transação. Porque às vezes, por exemplo, às vezes a pessoa que nem esses dias me mandaram 15 anos, me mandaram no PayPal. Eu recebi 13 e uns quebrados. Caraca, então é bastante funcionário, hein? Então eles pegam um pedacinho assim. Esses dias me mandaram 10, eu recebi 8 e pouco. 8,70 por aí. Você imagina, de 900 mil reais, você pegar um... Acho que é uns 20%, então. Eu não sei, é que depende do valor, conforme da conta, não sei, isso aí não depende. Como que eu tô errando isso aqui, meu Deus? Banheira do Diego, uba, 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 uba. Eu ia botar uma tanguinha e entrar na banheira de cachaça. Botar a tanguinha, aquelas dos lutadores japoneses de sumô. Aquelas, sabe, que eles mortam. Não, passar talco na mão. Vai ali teu fiofóio, né? É, Deus. Vai matar os germes e os coronas se tiver. Não, mas o que tá acontecendo?
usar cabaré ouro, que é amarelinha, porque se você fazer um xixizinho na banheira, ninguém percebe, já tá amarelo mesmo. Deve arder tudo, pelo menos, hein? Agora você falou a verdade, imagina que deve arder. Imagina. Eu tomo um gole de cachaça, já me arde o peito, arde tudo, imagina. É, imagina aí o que você imaginou. Desce queimando, né? Dependendo da cachaça. Imagina nas partes, gente, eu tava louco. Seu culo vai ficar louco de cachaça. Podia ser vinagre, que daí a mãe tinha conservado, né? Ei, juntinha! Se fosse vinagre, a mãe tinha conservado. Você deve estar bêbado já essa hora, né? Ou não? Ou tá cedo ainda, juntinha? Tá cedo ainda. Rapaz. Ei, Dominus, bora jogar, Dominus. Meia horinha até você fazer a outra. Vai desenhar de novo? Ele vai jogar DayZ, fazer uma live de DayZ. DayZ. Vocês já viram o cara jogando DayZ, cara? Achei da hora, gente. Só que ele disse que tem muito troll nas partidas, por isso que é complicado. Online é foda, sempre tem o pessoal pra zoar, tanto no GTA tem tudo quanto é. No FIFA. Complicado. Vai ser bonito? Dá tempo, não, mano. Quer fazer a volta? Eu acho que uns 10 segundos dá. Mão 10 segundinhos da água. É zero de RP pra mim? Por quê? Não ganhei experiência por quê? Zero por quê? Tão me roubando. Agora apareceu dois. XA21. XA21. Uno. Uno. Senta mais alguém, hein? Ó, chegamos a 240 seguidores no channel. Será que o. Quando é que será que o Twitch vai aprovar o meu novo emote? Eles não aprovaram o meu emote, desgraçado. Sem vergonha. Eles não aprovaram. My egos. Te amo, Twitch. Cadê ele? Eu tava inscrito já nesse Marcos? Eu já era inscrito já. Eu já segui ele? Era inscrito? Uhum.
Twitch. Me inscrevi. Tá em notificação por aí lá. Tá pendente ainda, meu novo emote, cara. Tá pendente. Café do Joel. Pendente. Aprova aí, Titi. Vamos manter a prova. Aprova aí. Queremos usar o novo emote. O novo emote. Rapaz! Pendente essa solicitação. Wagner? Bosta de celular! Onde Wagner? Bosta de celular! Onde vai a pistola solar? Onde Wagner? Wagner! Ai! Wagner. Pam, pam, pam. Tem que ganhar uma corrida, né? Ah, vai, sim. Isso é o dois, hein? Roda aí, tio. Não. Tô fazendo a horagem onde não deve? Vou lá no golfinho buscar uma coca, calma aí. Eita. Aquela coca gelada. Fudeu. No finalzinho, mano. No finalzinho, cacete. Raiva do meu ódio. Raiva da minha raiva, do meu ódio. Tava indo, era só passar. Aê, terceiro parede. Auraraide, Zoraide, Zoraide. Zoraide. Aleph e maconheiro. Não, Aleph, foi Aleph. Aleph. Ah, fui encaixar aqui, ó. Olha o tamanho do tio lá. Maconheiro saiu, foi só falar. Desistiu da vida. Ficou no bode e saiu. Desistiu da vida. Olha, mas deixou uma fumacinha aqui, maconheiro. Olha, fazendo. O que que ele tá procurando ouro aí? Procurar ouro. Você também? Não, eu não. Agora eu vou passar de primeiro que eu vou fazer a melhor volta. Melhor volta agora. O Aleph vai errar. Ah, errei na Horaide. Ah, errei na Horaide. Errei na Horaide.
O Aleph passou, senhor. Erra aí de novo. Ah, agora eu passei. Bota. Agora eu passei. Torre de novo. Eu vou entrar aqui. Vou parar pra abastecer, peraí. Peraí. Deixa eu ver. Mastei. Quase que eu rodei no finalzinho ali. Quase que me fui. Vou mijar. Isso, para a porta, se ele caiu sem querer ou ele desistiu? Opa! Corridas marotas, é Claxon, tamo junto, Logitech G. Isso aí, galera. Galera do Twitter, né? Tá na Twitter. Corrida foi maneiro, que pena não podia ir com o Zé Antônio. Da hora. Ih, mata-mata. Por que os caras fazem lista de corrida e botam mata-mata, gente? Isso que eu não entendo. Por que que botam mata-mata, mano? Porra, lista de corrida, daí você coloca o mata-mata no negócio. Olha lá, lista GGOP, deve ser de algum comando. A galera que fez. Tem uma outra lista que eu peguei que é vou jantar. Quantas corridas? Acho que umas 10 ou 12. Vou jantar. Ó, musiquinha da hora, tá tocando? Eu desativei a música porque eu tava levando o flag, mano. Tá dessas músicas do GTA? Uhum. Caralho. Mas é do jogo, uai. Então, é, então, essas putagens, putarice de ficar com essas coisas. Como que tem uns streamers que ficam assistindo, esses programas de canal fechado? É, então, é uma pergunta que eu me faço todos os dias. Os caras ficam assistindo, transmitindo desenho, transmitindo filme, transmitindo programa de TV. Quando você faz uma live com GTA que tem um jogo, você leva a flag do bagulho. Você comenta. Tem que chupar alguém, eu acho, lá no Twitch pra conseguir. Como chama aquele programa lá que o cara fala, tá faltando tempero? Ah, o Masterchef? É, fica assistindo isso aí. Hum? Não, Masterchef não, o outro. Quem vem? Galera, vou dar um pau no meio. Até caiu aqui, eu não escutei o que você falou aqui, o It, repete. A Bia veio falar comigo aqui. É o puto lá que ele ia no restaurante, lá pra ajeitar o restaurante. Masterchef e o... tem outro aqui, coisa na cozinha, sei que é uma coisa na cozinha, sei lá como é que é o nome. Porra! Caralho, onde pulou esse jeito? Eu? Tenho um turbo aqui. É quase um RPG esses Insurgents. De novo? Olha, quase que pega um filho.
Quase que fui. Deixa eu ver se criança se dá. Nossa, eu nunca tinha visto esse carro na minha vida, querido. Parece um. Isso é um. Esse carro aquático, não. Só vê, eu tô vendo dando umas girinhas ali. Opa! Nossa, Aí! carro é lento pra cacete. Eu vi que você enroscou, falei, vai agora! O Aí, ó! carro é lento pra cacete, sim. Isso, pegou na cara. Nossa, você vai jogar pra caramba lá no aeroporto, lembra? Com isso urgente? No aeroporto e numa rua lá naquela rua principal que tinha RPG versus surf. É, lá na praça, né? Agora é minha vez de dar umas porradas. Agora é minha vez, agora é minha vez. Agora você vai ver como. É RPGs versus Zaba. Zaba, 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 Zaba. Eu tô aqui em cima de um cano, cara. Eu saí daqui. Ah, tô em cima do pino de. Como é que você quebrou o cano, It? Que cano? Cadê o carrinho ligeiro? É um carro ligeiro. Nossa, passou perto um aqui. Passou perto um aqui. É, vai passar por baixo, gente? É. Com medo. Caraca, quase que pega nisso aqui. Parece que tem uma parede ali na frente. Ah, sabe o que eu fiz? Nossa, tá lá no meu. Olha o que eu fiz sozinho. Sou muito burro. Sou um gênio incompreendido. Sou um gênio incompreendido. Menino Diego, boa tarde, mano. Boa tarde, Spectral. É isso que tá, beleza, mano? Tudo tranquilo e sereno? Tudo de boa na lagoa?
placar do meu time, desistiu da vida. Ah, matou um. Ó. Tudo de leve na neve. Aí sim, mano. Aí sim, nessa tarde de sábado, né? De boaço. Eu fiz cagada e meu time arrumou. Bateu na pistolinha ali, ele virou. Era de atropelar o Ichigo agora aqui. Ai não. 90 geral a menos. Geral que fala, não sei nível. Se não fosse minha mulher me escravizando, eu estaria jogando. Foi casar, né? Foi esse sacrifício. Todo dia o homem sofrendo de abuso. Até quando? Quando é que nós vamos ter o... Queria saber quando é que nós vai ter a lei João da Penha. Porque todo dia um homem é proibido de jogar videogame pela mulher. Eu acho que devia ter uma lei. Medinho. A pior coisa que tem é que você tá jogando aquela, aperta pause. Porra, se a mulher não sabe que jogo online não tem pause, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Quase que eu faço merda. Ah, não tive ninguém pra falar que não prestava, agora é tarde. É, ah, então. Aí também não vamos avisar, né, espectador? Porque só vai se fuder? Não, deixa os outros se fuder também, né? Não, não vai avisar também. Nossa, eu ia certinho no cara ali, ele conseguiu desviar ali. Nossa, carro lento do cacete, essa bosta aqui. Pelo amor de Deus. E cara? Ninguém avisou na nossa vez, você acha que não vai avisar? Não vai, né? Ninguém avisou. Nossa, tem um insurgente ali, cara. Agora que eu vi. Você fala Lei João da Penha, eu sempre disse Lei Pedro de Lara. Lei Pedro de Lara. O Lei Zé Bonitinho, né? Porque o Zé Bonitinho ele era abusado pelas mulheres. Lei Zé Bonitinho. Zé Bonitinho. A Pedro de Lara é boa, hein? Pedro de Lara é top. Pedro de Lara. Pedro de Lara. Você lembra do Pânico? O Pânico fala Pedro de Lara. Pedro de Lara. Pedro de Lara. Agora você vai, gente. Você bateu. Esse jeito é bom que não explode, mas ele não alcança nenhuma coisa. Vocês viram a novidade, né? Na loja da Xbox Live? Agora você consegue comprar jogo 360 com dinheiro em conta agora. Vocês viram isso? Dinheiro em conta. Como assim? Antigamente, pra você comprar um jogo no Xbox One, um jogo 360 no Xbox One, você só conseguia comprar com um cartão de crédito. Agora não, a partir de agora você consegue comprar. Boa, kkk. Agora você consegue comprar jogos com dinheiro, com saldo em conta. Por exemplo, se você tiver R$50 em conta, você ganha o... Você consegue comprar o jogo, né? Você consegue comprar o jogo com dinheiro em conta. Com gift card, né? Bota um gift de R$30 e você pega o jogo 360. Zé Bonitinho é boa, falei que era boa. Zé Bonitinho, o perigote das mulheres. Aquele que não é batom, mas não sai da boca das mulheres. Tinha várias dessas falas, dessas... Nessas... Tá bonitinho. O perigote é das mulheres. Que bacana, não sabia dessa utilidade pro lugar. Todo mundo chorou. Ó, meu corpo, vamos passar pelo meu corpo. Todo mundo. A Microsoft é foda, né? A Microsoft é foda. Tudo que os caras pedem, eles vão lá e faz, cara. Eles pedem pra falar, ah, faz tal coisa, vai lá e faz. Faz tal coisa, vai lá e faz. Faz tal coisa, vai lá e faz. Mas tá ruim, tá falindo, tá falindo. É ruim, tá falindo.
caras tudo falando, ah, acabou o mixer. Pô, tá, acabou o mixer, né? Pô, era uma plataforma da hora, eu gostava, né? Mas eles falavam, pô, acabou o mixer. Microsoft foi lá, depositou R$100 lá pra quem gastou coisa no mixer lá. Todo mundo esqueceu o mixer. Todo mundo esqueceu. Nossa, mataram. Todo mundo esqueceu o mixer. Acho que o cara desistiu, viu? Quem desistiu? Ficou parado lá. Acabou a pilha do controle. Esqueci também. Ah, eu também. As falas dele eram as melhores que vocês não tinham. Então, o cara era bom pra comer. Viu? Ele é a velha da praça. A velha da praça era da hora também. Zé Bonitinho é a velha da praça. E a Fifi? A Fifi. Dona Fifi? Dona Fifi. O balando lá também. Ó. O Voca Galera lá. O Zé Cocada, mas tava Zé Cocada. Calma, Cocada. Calma, Cocada. Calma, Cocada. Calma. Ô, Vera Bernardo. Ah, Vera também. Epa! Charles Albert. Chamava o Carlos Alberto de Charles Albert. É, Charles Albert. De novo, é só eu que nasço em cima do pino aqui ou vocês nascem também? Também. A chance, hein, Diego, de catar eu. Aqui, ó, tô aqui, ó. Tá vendo que ele já deu? Acho que não chega aí, né? Olha, tem um tubo aqui, só tem um tubo. Será que tem arma pra lá? Ah, isso é enganação. Pegadinha do malandro. Jerônimo! E aí, Charles Albert, o que que se há? Sucede no pedaço? Se sucede no pedaço? Se a sucede no pedaço? Tem que rolou ali? Uhum. Olha que eu rolo pra fora. Opa, o Aleph passou alto. O Aleph passou alto. Se ele passa um pouquinho mais baixo, ele me pegar. Tchau. Passou certinho. Epa! Olha lá como fala, senhora Seregaita. Eu sou uma quase. Luiz Biel. Nossa! Você bate na quina com esse carro ali, ele fica preso ali, você é só você dar porrada. Charles Albert. Tio Buiu, Buiu que era parceiro. Golias, Golias, porra, Golias. Esse das últimas gerações que tinha bom aí era o Matheus Ceará, mano. Matheus Ceará era da hora. Mas ele saiu, foi pra lugar. Foi pra Galápolo. Cadê Galápolo? Agora eu vou te atropelar, gente. Agora você vai ver quantos atropelamentos você faz, mano. Não vou pegar esse carro lento, filho, Maego. Você tá na equipe motorista. Pô, vou pegar esse. Ah, eu vou com esse carro lento aqui, seja. Vida louca, vai. Vida louca, vai com esse carro.
Zaba off. Ufa, quase. Ah, não, de novo? Uma Deus, esse carro é foda, mano, é lento. Culinária no YouTube, o nome do canal é Se Cozinho Você Lava. Como é que é? O que você falou? Ele falou que ia pegar o carro lento e pegou. Não, peguei, porque o outro carro era ali que tá usando. Eu vi ele falando na entrevista lá, mas eu não cheguei vendo se eu cozinho, sei lá. Não cheguei a ver. Eu vi ele falando que ele tava com um canal no YouTube, pá. Aí tá, quando ele tá trabalhando pra Globo, ele tá no Multishow, né? Tá no Multishow. Multishows. Vai, fiz e mexe. No Multishows. Ixi. Nossa, passou do outro lado. Ah, pegou. Ah, pegou na frente. Não, não, não deu, não deu. Tem uma coisa aqui que o iluminista me perguntou, pera. Respondeu. O iluminista vai perguntar qual a diferença entre raid e hosts no Twitch. É praticamente quase a mesma coisa, mas é a mesma coisa, mas não é a mesma coisa, entendeu? E o tio vai se... Você morreu ou tio? Você se suicidou? Eu dei um tiro e pegou em mim. Nossa. É um por um, um por um. 11 minutos já. É um monte ali. Eu sabia porque o cara tá parado. Se o tempo é. Se terminar empatado, vocês lembram que vocês têm uma. Tem uma matada, né? Um assassinato. Ficou em cima. Ah, você fica em cima, era tchau, Paulo.
O cara ficou parado esperando o tempo passar. Pra quê? Vai perder. Ficou parado esperando o tempo passar pra perder. Gênio. Será que ele achou que nós ia ganhar? Ah, mais uma rodada, não acredito. Deixar vocês ganharem aí pra acabar de uma vez e pras corridas. Tá fora, tá fora. Parte 5 de 13, 13 rodada, é isso que eu vi? É, parte 113? Ou é a dali, é da lista? Não, a lista é essa, 5 de 13 é a lista. Ah, bom. Acho que nem tem 13 rodadas, não, tá 13 rodadas. Olha lá, o cara comenta um suicídio, agora é a chance. Ah! Pronto, vamos lá. Ganhei! Olha, demorou, né? Me marcou. EKS. Pega corrida de uma vez, aleluia. Faz 3 de tempo pra ganhar 20 mil. Eu ganhei 15, só. Eu subi de nível, só. Só isso. Uma coisa do vosso. Eu podia ter corrido umas 3, 4 corridas. Dá dislike nisso, o que que faz? É na próxima da dislike. Tá na frente um pontinho. O Aleph ganhou 16, você ganhou 15. É, sacanagem. Ganhou um ponto a mais, Aleph. É, tá roubando aí, galera. Tá de hack, tá de hack. Nossa, 7 voltas, né? Tá louco. Entra alguém. Se entra alguém. Se entra alguém. Perititê, silêncio. Você viu que tem um amigo lá, se ele tá pegando serviço por fora? Hum? Você viu que tem um amigo lá, se ele tá pegando serviço por fora aí? Ah, não cheguei nem a falar com ele.
Mandei mensagem, nem viu, hein? Mandei um, e aí? Nada, nem respondeu. Vou mandar uma mensagem pra ele agora. Opa, rota insada aí, rota insada. Olha, Oscar 5 votos. A 7? Tá, 7. Tem 3 de chitura. Podia ser com os carros super, né? O Valzinho, 3 artigos. Ah, já vieram me rodar aqui. Ah, o meu companheiro da equipe no último já me rodou, desgraçado. Vou rodar ele lá. Esse Beetle Money. Não. Chegando, vai rodar o Beetle Money. Aí ele tentou rodar o Alex e rodou os dois. Boa. Agora é de rodar esse rosinho aqui na minha frente. Juntinha. O Aleph, outro lá, tá lá atrás. Então, vai lá, um capotou lá atrás. O Aleph, capotou. Tô tomando um. Uma, filho. Não, não tô ainda não. Tem nada. Eu tô botando um congelador. Vou rodar aí. Aí vai ver quantos posso fazer. Não, que isso, que isso? Ah, bicho. Ai, Deus. Canta gato agora, eu vou rodar o cara. Fudeu, né? Levou, sei lá, rodou de novo. Beleza, irmão. Chope de corona, ele vai. Ah, no finalzinho, Alef, me passou. Esse é o game que pelo sabe não tá tomando. Tá, parece. Deixa eu fazer uma coisa. Deixa eu mandar mensagem pro cara lá. Eu vou botar uma no congelador aqui. Não vai tomar um. Mano, alô, alô. Esse game pro player já foi melhor, né, Juntinho? Já volto aí. Um minuto, melhor volta aqui, pé. Ódio, então, era o que você queria.
Cortei. Saúde. Obrigado. Sei que eu mereço. Traguinho, sim, tô falando uma almada. Numa armada do tempo. Puro Marte. Puro mal. Já sábado, né? Terceira, sexta da semana. Último sábado, não. Hoje é dia primeiro, já. É, hoje é primeiro, já. Hoje é dia 1º de Primeiro. agosto. Já tô e ficando bom. Juntinha já deve estar no grau desde meio-dia tomando uma, né, gente? O VAD, né? Em torno de 20. Esse pau dos índios, né? Tirando a massa. Posta mim não, posta aí. Tá melhor, então. Posta ele. Aí, garoto. Vai ganhar um dinheirinho. É, nós perde pro outro lá. O cara leva tudo, nós tinha. É. É, se ele não apostou, ele perde pro GTA, né? Ah, é esse. Cringe? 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 Isso, já se bater lá o Aleph e o outro. E o outro ficou. Claro, o calor que tava fazendo. Ah, não, esse calor, né? Não tem coisa mesmo. Ia ser maneiro se pudesse fazer essa corrida com aquela. Esse carrinho de Fórmula 1 aqui. A Putz! Rockstar não liberou. O espiador fazer. Pô, seria da hora, né? Eu comprei um e tunei, ficou igual uma Ferrari dos anos 90. Ele corre bem nesse cara lá, viu? Corre. Só que é frágil, qualquer batida ele se quebra todo. Aí você perde o aerofólio, coisa ele já fica incontrolável. Ah, tem o pit stop ali. Você vai parar na próxima volta? Não, Para lá pra ver, vem abastecer, né? não. Não, eu já vi que tem um bagulho de brecar o carro. Não, mas que é só fantasia, não funciona. É só É. pra enganar. É só pra enganar, cara. Agora deve se fazer as curvas milhão. O Aleph saiu. Ah, você não parou nos bosques, nos box. Quase saiu o bosque, né? Parou no bosque, pegar flor com a chapazinha.
Cara, eu esqueci de dar like. Não, tio, melhor volta. Não está mais ninguém, não? Nessa lista, fazer janta. Essa hora? Essa hora de fazer janta? Janta, dorme, né? Umas 10 horas, umas 3 horas, tá de pé jogando de novo. Eita. Não, pra eu jogar, senão eu fiquei. Olha lá, que da hora. Carro no meio. Bugou o bagulho. O Zenbolt agora. Tem um Zenbolt personalizado? 7 Central Street Ace as Fox in High Speed. Onde até comentei o visto free strikes and light corners, light not a mini tricks. Mini tricks. Mini tricks. Eu fui com os Zenbolts. A primeira curva vai rodar o capotão. Nossa, isso me fez. Você me fechou. É que você, eu pensei que você ia fazer aberto, mas você fez fechado. Pra não bater em cima, eu bati na parede. Eu vi que você não me deu nariz. Eu pensei que você ia fazer mais aberto e eu entrava por dentro ali, mas aí você fez curto e eu me fudi. Encerrei essa coisa. Pega o vaca boa, pega o vaca boa, pega o vaca boa. Ah, também não é tanto assim, então. Mas é que você me avisou. Ah, se fosse uma volta. Pra direita, pra esquerda aqui. Fosse uma volta. 92.
Ai. Puxa paredes. Agora eu fui pela direita, né? Agora eu fiquei pela direita, né? Passa reto aí agora. Tem que pegar de novo no finalzinho, né? Essa é a intenção. Nossa, eu quase fui beleléu naquela curva. Eu fui a última curva, eu rodei que. Deixa eu pegar mais uma lá pra. Aqui tá jogando eu e o Gustavo. Eu e o Gustavo estão jogando. Não tá saindo a voz dele? Não tá saindo a voz dele na live? É pra tá saindo a voz dele. Por que eu ganhei um ponto a mais agora, 16 aqui? Tem não. Olha lá, tô com 16, ganhei 16 nessa de captar. Eu vi. Tchau, Dolores. Tá baixo? Ah, tá. Rosirão. Nossa, tá um caminhão aqui do lado, né? Dois caminhões. Nem sumiram. Eu só mexi a tela. Bolinho de arroz. Nossa, o Alex, o Alex vem com um turbo aqui.
Nossa, vida. Ai, filha da puta! Ferrou, arrombado. O Alef deu totazinho, filho. O outro ficou pra trás lá, ó. Ficou, ele capotou, ele caiu certinho. Acho que na hora ele tava capotando, ele tava restaurando, dele restaurou, voltou lá pra trás, né? Tá vindo a milhão já. Tô aqui na cola de seis, hein? Meu Deus! Hã? Hã? Não, tô soltando um barro aqui no sofá. É? Não tô jogando não, tô fazendo um cocôzinho no sofá. Não? Que é o Twitch, Twitch? Ficou pra trás? Ah, eu voei lá no teu barco. Nossa! Eu nem vi. A Bia veio aqui, eu nem vi, eu nem consegui fazer. É jogo que não sei. Se vier com ajuda. Vou soltar um turbo agora. Passei, Alex. Só no turbo. Puro lupo estevado. E bife. Nossa, tá flipando por baixo. Fudendo aqui, esse cara aqui. Ele jogar certo pra alcançar você. Ixi, metade do checkpoint. Não chega nem a metade ainda. Eu vou fazer uma corrida grande dessa aqui com um carrinho de golfe. Ele passa por todo o mapa.
Tá na ativa geral. Você vai ficar andando com o meu prêmio pra cima e pra baixo, hein? Hein? Vai ficar andando com o meu prêmio pra cima e pra baixo? Não. É? Hã? A Bia é tão sortuda, que ela concorreu um monte de prêmio no Instagram. Ela ganhou logo de cerveja e champanhe, que ela que nem bebe. Pô. Ela falou, pô, podia ter ganhado alguma coisa de lance, né? Sushi, churrasco. Ah não, nada. Bebida que nem bebe. Eu agradeço. Comprei a Xoba lá do... lá perto do ginásio, sabe? Onde fica um carrinho lá na frente, lá. Uhum. Olha que soba ruim, cara. Parecia miojo. Frango, era carne que soba de coxa. Nossa. Nem Malemá tinha frango, só tinha pimentão. Eu sei qual é o carrinho, assim. Eu sei qual. Eu falei, trouxa o cara, né? Que perdeu, nunca mais. É. Nossa, quem é que ficou pra trás e grudou no bagulho? É, você compra uma vez, nunca mais compra essa coisa. Tá paiando? Vou ter que jogar mais essa aqui, eu vou sair, que amanhã tá enchendo o saco. Beleza. Eu não tenho que ganhar disso aí. Ah, vai. Nossa, por cima. Ainda bem que eu fui por cima. Ah, passou na hora certa. Não sei se eu tava segurando. Vou ter que sair, valeu. Falou, Gustavo, falou. Mais... valeu. Likes, que a corrida é boa. As corridas longas da hora, cara.
coisa aqui, tio. Puta, pode fantasma, motos. Eu vou um negócio enquanto carrega aqui, já boto. É um debate, artesão. Vou tentar no chat, hein? Qual que é a boa, Juntinho? Quiser entrar no grupo aí, Juntinho? Drake? Drake sincero? Ele é sincero ou não? Tô jogando aquele carrião, Juntinho. Porra, muito da hora, mano. Carrião. Carrião, muito da hora. Tinha falado que era da hora, eu vi se eu fiz esses dias de madrugada, eu fiz live, eu joguei de carrião. Tá top, top o joguinho. Às vezes eu fico meio perdido em questão do mapa, mas... Não, o jogo tá... Nossa, quase dei no meio do pilar. Quase que eu dei no meio do pilar. Ah, tá só eu e a Lef aqui. O outro cara saiu. Desistiu de participar. Ó, oh, apareceu o Jampinho. E aí, Juntinha? Parou? Parou?
Quase que não. Tá pegando fogo, bicho. O cara usou o elemento do carro do negócio. Tinha. Alô? Oi. Porra, essa. Olha que eu vi. Agora deu aí, né? Agora foi. Oi? Alô? Tá no Benet. Tá tomando uma já? Desde que hora? Quê? Tá tomando uma desde que hora? Cara, desde sei lá, acho que é umas 11. E aquela do Pomalte? É, ela tá barato. É só aí, né? Aí tá barato. Estamos aproveitando o tempo, né? Queria morar em Brasília. Que não acha do Pomalte barato? Tá quanto aí? Ainda tá 3,50. É doido, é 3,50. A garrafa 6,50. Ela é boa, mas também não vale isso tudo, não. Sendo sincero. 3,50 aquela latinha. Acho que foi o Dotem que falou que era, tava 2,50, acho lá no sul. 3,50 eu compro a Heineken. É a Henrique. Ah, eu compro o Henrique, é melhor. Ah, do Viés e Henrique. Então, Henrique, eu vou tomar no boteco do Diegão, Henrique. A patroa tava assistindo ontem um. O seriado, de repente tu ligo pra ver no Instagram. Ah, você ganhou aqui, ganhou um prêmio. Você ganhou um barril de 5 litros de chope de Heineken e uma champanhe. Nossa, aí ficou triste. Ela nem bebe. Ela falou, ah, só vou devolver, eu não bebo. Falei, tá louca? Você tá louca? Você tá querendo separar? Tem que devolver, se fosse a mulher certa, tinha devolvido. Ela queria devolver, ela falou, porra, gastei a sorte na bebida, podia ter ganho um churrasco, um sushi, alguma coisa. Gastou sorte na bebida. Porque a sorte não tava mirada pra ela, tava mirada pra nós. É pra mim, é. Sabe aquele meme do Pernalonga comunista? Ah, eu ganhei um sorvete, sorteio. Falei, nossa, sorteio. Oh, nossa, sorteio. Ah, ela disse que a champanhe ela vai guardar pro aniversário dela, champanhe. Ah, champanhe é bom. Champanhe de 40 conto, né, champanhe. Eu tinha visto, champanhe, né? Eu, pra falar a verdade, champanhe eu bebo só se lá no ano novo. Aí, sabe? Aí é isso. O foda é gelar essa coisa e manter gelada. Eu tava pensando hoje um dia. Acho que eu vou ter que pegar uma caixa de isopor, botar ela dentro da caixa de isopor e encher de gelo em volta. Porque eu não vou. Esse 5 litros vai esquentar. Vai tomar tudo de vez, velho. Não engole só pra ver. Tem que tomar 5 litros. É, ué. Tem que ser sozinho, porque não pode aglomeração? Não pode. Aglomeração. Ainda ela falou ontem lá no pro cara lá, pro pessoal da sorte. Ah, eu não bebo, mas tô feliz que eu problema, vou dar pro meu namorado. Vou dar pro meu namorado. E ele vai fazer uma live lá no Twitch, no canal dele. Ele vai tomar uma. Ah, ele te divulgou. Ele divulgou. Tá? Só faltou falar, patrocina nós aí. Patrocina nós. Aí sim. Patrocina nós. Diego, tá bom, o cara não tá fazendo nada, tá ganhando bebida e eu aqui tenho que ficar comprando as minhas. Comprando as minhas, pô, mas você compra é barato. É barato, então meu dinheiro acaba, né? Meu dinheiro acaba, é, por isso que... É verdade. Tô, tem
academia, já tô criando bucho. Minha mulher tá enchendo meu saco. Falei, isso aqui é... suco? Como é que eu posso dizer? É, ué. Você tá ficando gordo, falei, me respeita. Rapaz, se eu reclamar, eu vou começar a xingar o cachorro. Fala. Falar mal do cachorro. Falei, tu me conheceu assim? Me conheceu assim. Chora mais, parceiro. Chora mais. Que não, parceirinho. Ela já ficou revoltada que você falou do cachorro. Ah, mas não tem como ficar tomando uma semana, tomar uma no calorzinho igual hoje tava fazendo, bom demais. Mas quanto tá? Tu falou que tá calor, mas quantos graus tá aí? Que 30 graus aí? Ah, nesse agora tá falando, fazendo bem mesmo. Eu já chegou o frio, era mais cedo. Agora o brasileiro tá ficando fazendo frio, essa porra. O mundo tá do avesso, eu não duvido, daqui a pouco vai cair neve por aqui. Aqui no Brasil. Ainda não chegou nesse ponto aqui ainda, né? Porque aí tá fazendo muito frio em São Paulo. Não, aqui não, aqui tá de boa. O pessoal de São Paulo fala que tá frio, mas eu não sinto frio. Dormi com ventilador no dia todo. Ah, é por isso, eu não sei também. É acostumado a ficar aí no frio. Claro, tem camada de gordura também pra esquentar. Você já viu o porco passar frio? O porco não passa frio, tem camada de gordura. Gordo também. Gordo não passa frio. Complicado. A banho esquenta. Sumido. Um inscrito que foi pra Mato Grosso falou que ia voltar na sexta-feira, não voltou. Entendeu? Acho a estadia lá. Outro inscrito acho que tá fazendo live. Sexta-feira? Ele falou que ia voltar sexta-feira. Ah, se voltar, né, mano? Se voltar. Se volta. Caçando o jacaré lá, o jacaré pegou ela. Voltar, né? Tem que voltar, que o amor dela deve estar com muita saudade. É. Ô, ligado. Povo marcado, povo feliz. Beleza, irmão. Beleza, irmão. Pior que agora o pessoal tudo fala, manda. Eu falo alguma coisa no Twitter, sempre tem alguém que vem e fala, beleza, irmão. Eu vou lá e colo, botei lá. Você não vê que você botou um de madrugada lá. Todo mundo que posta alguma coisa, eu põe lá, beleza. É, eu acordei hoje, eu não tinha visto a mensagem que você mandou, mas acordei hoje, fui lá, tinha lá a mensagem, já tinha, beleza, irmão. Mas quando é tu, é outro lá, manda, beleza, irmão. Beleza, irmão. Eu acho que daqui deve ser doente, velho. Ninguém vai entender nada. Se quiser entender, vem ouvir a live do Diego. Beleza, irmão. É um jogo de marketing, entendeu? É, podia jogar o marketing, tipo, bem. É, o nego vai falar, que porra é essa? Vai ter que uma história bacana, né? Motivacional. Não, porra, eu queria que tivesse o cara aparecesse de novo, nem me lembro o nome dele. Cara, tá aí. Não tem a live não? Gravada? Ah, mas qual que foi a live? Eu não lembro da live. Mas também não tem o. Ué, é só você ver. Acho que foi a do Minecraft. Irmão, a primeira vez, entendeu? Aí você vai ver. Acho que foi a do Minecraft, acho. Beleza, irmão. Vamos caçar isso aí. Fazer um clipe. Beleza, irmão. Beleza, irmão. Caralho.
Beleza, irmão. Beleza, irmão. Oh, quero fazer novos amigos. Gostei da live. Tava jogando um Carry On. Joguei esses dias lá. Foi ontem. Da jogo da hora, mano. Tirando as conquistas de 0G, óbvio. Hã? Tirando as conquistas de 0G. Zerou? Não zerei, mano. Eu tô dizendo. O carrião é legal, menos as conquistas de 0G. Três conquistas de 0G. Mano, tirei duas já. Conquista quebrada. Eu falei, putz, conquista quebrada. Só que... Tem mais outra ainda. Não basta um, não basta ser duas, não. Eles vão falar, não, vou botar mais outra. Tá, é melhor. O pessoal, conquista, não é nada. Quero te. São os filhos de rapariga mesmo. Aí teve uma hora que eu fiquei perdido, eu falei, ah, véio, quer saber? Eu vou olhar aqui no YouTube aqui, o jogo 100% eu vou. Não quero ficar indo nesse vai e volta do cacete. Procurando as coisas? É. Você tem que pegar o. Tipo, as paradas lá top. Você aí pegando tipo as evoluções dele, tá ligado? Então são 9. Então tem umas que acho que umas 3. Mas tu só pega depois que tu tipo quase tiver finalizando o jogo. Eu peguei acho que umas 3 só. Então ainda é suave. Aí que tu vai encontrar um bagulho como se fosse tipo um parafuso, tá ligado? Já achou essa. Que tu tem que usar tipo um poderzinho que você puxa ele. Aí você quebra aquilo lá. Pra você passar. Ah, eu tenho o poder aquele de quebrar a porta lá, que puxa as coisas lá, puxa lá. Tem aquele de dar porrada na madeira, de quebrar a madeira lá. Tem várias, tem umas evoluções doidas. Tem a também de. A última evolução é a melhor. De ficar invisível. Vai ver. A última evolução que você vai pegar o tempo lá, que você vai ver. É mó brisa. Vou dar spoiler aqui, né? Pra você não ficar chorando depois no texto. É, fica dando spoiler, meu amigo. Tem que cancelar esse pessoal que fica botando spoiler no título de live. É, peraí. O pessoal não joga, não jogou o jogo, estamos aqui conversando. Spoiler. Quer dizer que tá mudando as cabeças da Xbox Brasil. Claro, já não vai ter mais Xbox Drops lá com a Mariana e o Chico e o Cris Eva. Mas por quê? É. Eu vi no Twitter ele falando, o Cris Eva falando que não ia mais pra ver. Então eu falei, ah, vou ver o último Xbox Drops. Aí fui lá e falei, eu vi que. Graças a Deus. Aí a outra falou que tem que assistir, que é um outro homem lá que vai apresentar. Sim. Assiste até o final pra você saber. Ah, falou lá, o novo apresentador lá, ele puxou um cachorro. Qual o novo apresentador? É um cachorro? É, no final do vídeo ela fala, ah, vou apresentar o novo apresentador da Xbox. Daí pega um cachorro dela lá e mostra. Deixa eu lascar então. Isso aqui estrolou. Ainda bem que eu não vejo aquela porra. Isso né? Mandar tacar uma pedra na cabeça com a mulher. Não sei nada, na BGS ela vai bater em todo mundo que ela fala. Ai, porra, esse povo aí é só. É,
fogo no, na internet. É, não, é verdade. Na internet. É que é verdade. É tudo na internet. Entra aqui igual o carinha. Eu fingi que é sonista, tava pegando fogo. Eu fiquei pensando se. Véi, o cara é um filho da puta. Chega na stream de alguém, aí fica puto com a pessoa que o cara tá lá de. Administrador do tá ligado? Uhum. Tipo assim, ah, quem é esse cara aqui? Véi, quem é tu, tá ligado? Jogou aonde? Jogou aonde? Tá aparecendo a gringa lá querendo ditar quem. Que foi um chotofogo. Depois eu fiquei pensando nisso. Que, véi, quem se arrombar tá pensando que é, velho? Quer mandar na stream dos outros. Mandando o streamer banir. O cara só porque é sonista, pelo amor de Deus. E mesmo eu falando, né? Tô zoando e tudo. Ele, ah, não foi com a sua cara. Eu falei, ah, eu quase banir ele. Aí eu falei, ah, vai tomar no seu. Ele lembra, né? Tinha da banner, assim. Da porra. Eu falei, não vou banir não, porque eu sou um cara tranquilo, mas acho que na próxima vez eu dou banho, se eu encontrar ele, eu vou dar banho. Não, mas se ele continuar assistindo, tinha que dar banho, porque eu falei umas outras vezes, não, calma, a gente tá zoando. Depois eu entrei no grupo e ainda fiquei provocando. Mas eu falando no áudio. Ah, porque eu falei, ah, não vou ficar digitando mais, não, velho. Que tá parecendo sonista, velho. Fudeu, velho. Quem tá parecendo sonista é o cara dali, não eu, velho. Tipo, caralho, falei, não é possível. Ou aquele bicho que tava trollando nós dois, velho. Não é possível. Pode ser que vai saber. Pode ser também. Acho que ele deve estar trollando. Poxa, eu acho que ele ficou bravo. Ficou pistola. Eu acho que ele ficou bravo mesmo. Pô, mãe, o moleque deve ter olho mortal de sonista, na moral. Do nada, assim, né? Não podemos ser assim, galera. Tomar uma cervejinha, abre, ó. Abre uma cervejinha. Dorme. Sonista, não presta? Não, mas não precisa tratar assim, galera. Não precisa se ver, o que ele falou depois, entendeu? Aí a última coisa que eu mandei foi assim. Enquanto ele tá aí falando, eu tô aqui jogando. Jogando The Last of Us. Eu lembro o que ele falou. Eu acho que foi aí que ele parou. Ele parou. Aí ele deve ter ficado mais puto. Ele deve ter ficado, né, que fila da. Aí eu entrei no grupo, né? Vou ficar mais dita, mano. Ele não aguentou. Ele não aguentou. Foi demais pra ele. Até perguntei pro Indominus. Eu perguntei se tinha pra arrumar alguma coisa, né? Tá de sacanagem, velho. Ô, Felicity lá, um cara muito gente boa, viu, velho? Aham, gente boa pra caramba. A live lá do bicho lá. Você ficou mais tempo lá na live? Eu tive que sair. Fiquei até o final, pô. Até ele, na hora de sair, ele saiu. Ficou muito tempo não, ele falou que tava cansado, que o dia trabalhou muito. Não, chegou e tava dormindo. Falou, pois é, ele falou que tava morrendo de cansaço. Mas ele ficou muito feliz lá pelo seu. Pela sua raid. Raid? Ficou muito feliz. Ele tá tentando pegar o afiliado lá, mas ele não tá batendo com a coisa dele. Aí eu dei umas dicas lá, ele até perguntou, ah, você joga? Eu falei, não, pô, eu jogo no PC e tal. Eu falei, pô, mas. Falei, chama aquele. Filho de rapariga do Diego lá, pô, pra jogar com tudo. Eu sei menos. Eu falei, é bom que fica os dois perdidinhos. Jogando o jogo. Do que um só perdido fica dois, né? Fica mais divertido. Assim, eu feliz na BGS, não deu muita risada. Mas zoou todo mundo. Mas que a gente deu a raiva, ficou lá meia hora falando lá e ele. Tá dormindo. E o SUS que deu, porra, 8 pessoas. Foi do nada, ele falou, caralho. Aí a pessoa tinha 10 mil pessoas lá, aí ele nem veio. Aí tipo, os caras, o cara tá nem pra nós, vamos sair fora. O amigo deve já tá morto. Tava morto. Ele tava.
Acho que ele é nordestino, ele mora na Paraíba, eu acho. Se ele faz, pra ir na BGS, ele faz um. Vai falar uma logística vindo de longe, né? Não é fácil, não. E ele é da academia Xbox, da primeira leva, primeira turma que eu tava na academia Xbox, ele entrou. Aí o pessoal fala que ele não consegue acompanhar o pessoal da academia Xbox, ele não consegue, às vezes o pessoal da academia pede as coisas pra ele e fica enrolado com o seu. Mas eu, na moral, tipo, eu fico assim, ué, parece. Muda o que, velho, tu se entrar nessa porra? Ah, uns falam que tem uns benefícios lá, umas coisinhas lá. Sinceramente, sinceramente, eu não sei. Pra mim, eu acho muita porra nenhuma, velho. Que tipo, o Xbox normal, o Xbox Brasil daqui não tem engajamento nenhum. Uhum. Então é tipo mais questão, tipo assim, ah, saiu, tipo, sei lá, como assim, hoje em dia nego não dá mais jogo, também um aqui do Xbox Game Pass, ou então um joguinho que vai lançar também. Faz stream. O pessoal da academia eles recebem umas coisinhas, mas tem jogo, tá. Que nem da Microsoft, recebem uns. É coisa. Esse... O jornalista querendo ver. Querendo um quê de Grounded? Ah, eu. Não vai ter review porque eu não ganhei a key para roda com o filme. É, aquilo ali é vergonhoso. É, foda. Porque na época quando eu vi, até quando você tava falando, ah, vou entrar, eu até fiquei, porra, acho que vai ser top, né? Vai. Ah, foi até bom não ter entrado. Tu não entrou, acho que foi até bom mesmo. Acho que depois foi, não, acho que o Diego ia mudar muito, ia ter que mudar. Ah, não, eu não ia. Boteco, eu acho que o boteco mesmo não ia poder falar. Ah, não, daí não. Você não ia mudar, tá ligado? Não, boteco tem que ter. Eu sei que você não ia mudar, mas tipo assim, você ia ficar meio naquela, tipo assim, caralho, eu não vou poder fazer porque. Meio que vai encher meu saco, tá ligado? Ah, não, boteco não tem como parar, não. Pois é, pô, uma coisa, um conteúdo seu muito massa, pô. E você vê que dá sempre gente, tá ligado? Não, e a galera comenta. O pessoal pergunta, quando vai ter o boteco, o pessoal pergunta. Pois é, não dá pra fazer toda a sexta, porque senão daqui a pouco não tem mais Diego. Não tem mais Diego, o fígado já vai pro saco. Aí, daqui a pouco tá o quê? Diego aqui na UTI. Ah, tem que fazer live do cemitério. Foi bom enquanto durou, né? Tamo junto aí. Agora eu tô aqui na Casa Grande, só no pó. Caralho, mano. É, às vezes eu tenho medo, eu vou dar uma parada, mas não tem como, nós fala isso. Ah, diz que não, é. Aquela coisa, você vai mais devagar, né? Toma duas, três, quatro, assim. É, vai mais devagar, daqui a pouco já tá, nem sei quanto. Eu achei que o jogo não ia ser bem recebido e foi, hein, velho. Fiquei bastante feliz. Não, só tá falando bem, meu Deus. Os uns que não estão falando bem, eu sou nisso. Ah, isso é normal. Agora, isso eu nem levo em conta, nem jornalista, nem sigo mais. Igual eu falo, por um fato pra acontecer. Então, lado bom e um lado ruim, né, de tudo na vida, né? Aconteceu o cancelamento lá dos moleques lá. O jornalista não tá falando mal porque não recebeu o okay também, né? Você viu, você vê quem é quem ali, entendeu? Uhum. Deu pra você filtrar muitas pessoas. É, não, o lado bom disso aí é que você deu pra filtrar bem quem é quem. Não. Quem é quem, você tem que ficar esperto agora do que você fala também. Tudo. Eu posso acontecer com todo mundo, cara. Você esperava, você conhece, seguia uma pessoa, acompanhava, assim. Aí depois desse negócio aí você viu que ela tem um negócio totalmente diferente do que você pensava que era ela. Ela mostrava, que ela mostrava como era. Tem muita gente. É, pra tu ver, né, como é que é. E sem contar também aqueles que se aproveitaram disso também pra crescer também. Ah, ué, ah, mas isso aí sempre ia ter. Os caras, antes de acontecer, já aproveitavam dos caras. Então.
Ah, mas uma coisa é você se aproveitar dos caras do conteúdo dos caras, cara. Mas assim, o ruim é você se aproveitar de um negócio que o cara fez. Ah, isso é lá, mas é isso que eu te falo. Aproveitava já, tipo assim, nos conteúdos. Eu acho que nem aproveitar tipo, da merda que tava acontecendo com eles, tá ligado? Sim, não. O cara se aproveitar do negócio, assim, desse modo que foi. Aproveitar da desgraça do Da cara. desgraça do cara. Achando que era uma coisa boa, né? Mas isso aí não é, mano. Uma coisa é pra você pegar um vídeo de alguém lá, ah, ele falou tal coisa, você vai lá e você faz um conteúdo lá, tá, beleza, tudo bem, mas agora você aproveitar do negócio da tragédia do cara lá pra se promover, seguinte, querer ficar de bem com a turminha lá, né? Turminha. É que nem o carpeado lá, o carpeado se dizia do Xbox, comunidade Xbox lá, mas depois aconteceu isso lá, ele quis, nem faço parte de comunidade nenhuma, nunca fiz parte, mas o que eu sempre tava lá nos grupos do Xbox Figural compartilhando coisa, pedindo follow pro pessoal. Daí na hora que bateu no rabo, ele quis tirar o Xbox vinculado dele. Não, né, pô? É tudo por causa de visualização. É? Só, ele é um personagem igual aquela áudio lá que o moleque mostrou lá do pessoal do sonista. Ah, então O Carpeado é isso, pô. Ele é um personagem ali e tem pessoas que vai com a cara dele e tudo, pronto, acabou, velho. Você não vê o negócio do Halo lá? Ele fez um vídeo, ó, ele é decepcionante, tal, é. Ah, então. sei o quê. Aí se diz o cara Porque inteligente, é isso que a turminha tá ligado? É isso quer. que ele quer, pô. Ele fala, ele Tanto que agora. ele tá lá também, que os caras acompanhavam Mil Graus e do nada começou a pagar de idiota, ficar falando merda de Xbox, Isso tá mesmo. ligado? E quando ele pedia apoio do pessoal do Mil Grau lá, que ele participava de lá, o pessoal do Google lá, ele falava o que o pessoal do Xbox fala, né? Ah, foi do rei, pá, melhor pá. Agora você pode ver que a cartilha de fala dele é praticamente igualzinha a tudo que o sonista fala. Sim, pô. Ele tá pegando a onda do público, só que tem aquela coisa, daqui a pouco o público acaba. O público. Porque é diferente do. Tipo assim, os moleques é fã da marca, quando faz meta, os moleques vão lá e mete o pau mesmo. E Acabou, vaza. dá errado, tá ligado? Cobro lá da Microsoft assim, ô, seus arrombados, vocês estão fodendo com isso aqui, igual nego que eu vi muito, eu não joguei o jogo, né? Gear 5, né? Fala que cagou com a porra do Gear 5, tá ligado? Cagou Com a nada, história, pô, tá tudo. louco. Isso tá bom pra caralho. É, porque falam que a. É, não vou falar nada, não, deixa quieto. Falar nada, não, deixa quieto. É, não terminei o jogo, eu tô esperando o Chico É sem por isso que vergonha. eu quero jogar pra isso, entendeu? É igual você tá jogando, por isso que eu falo, não joguei, então não vou dar certeza. Eu escutei e tava vendo, entendeu? Por isso que às vezes eu não falo muito nada, não, eu dou opinião de nada. Tem hora que eu não jogo, tá ligado? Mas como é que você vai dar opinião de um negócio que você não jogou? E outras coisas, tá ligado? Aí eu falo, nossa, esses filhos de rapaz, faz isso. Mas fato é fato. Play é play. Xbox é um lixo. É pilha ainda? Aceita quem quiser. É pilha ainda. Você vai pagar no Xbox Series X 6 mil reais. Ainda vai ter que comprar pilha? Isso é sacanagem. Ah, pelo amor de Deus, né? É sacanagem. Tá de sacanagem comigo, Xbox. Pode usar um cabo 3 da manhã. É a mesma coisa você falar, porra, vou comprar uma Ferrari, mas não vou botar gasolina, pode não. Vou ter que botar comum. Vai se foder, velho. É, mano, é as coisas que dá de se lascar, mano. É que não pode usar cabo às 3 da manhã. Muito doido. É verdade, essa porra aí. Então pode usar carro 3 ou não. É só as 3, né? Pode Eu usar. falei, não. Ah, a fala dele foi o seguinte, ó, você tá. Ele falou, ah, vou fazer uma comparação aqui, ó. Você tá 3 da manhã jogando videogame. Por exemplo, acabou a pilha. O que o jogador do Xbox faz? Tem que dormir, porque não vai continuar, vai sair pra comprar pilha. Não tem mercado aberto pra comprar pilha. E você que joga Sony, acabou a bateria às 3 da manhã, você só conecta cabo. Só conecta o cabo. Eu não tenho Xbox, não sei dessas coisas, até o preço. Daí o pessoal nos comentários falou: Porra, ainda.
Bem que a Microsoft podia liberar o uso do cabo às 3 da manhã também, né? Igual a Sony faz. Isso é um erro, né? Que a Xbox não libera o uso do cabo às 3 da manhã. E o maluco que fica do grupo aí, tá junto com tu, ainda tá aí ou saiu? Acho que ele tá no grupo, o galera tá lá no grupo. Ele tá sem microfone, parece. O moleque deve tá falando esses arrombados aí falando nem. Tô meio doido, viu? Vai ser pior falando alguma coisa. Mais coisa que a gente vai. Os caras se superam cada dia. Você viu a galera comentando o negócio de Halo aí, que Halo aí. Como é que a 343 tá aí cagando o pau aí? Não vi. Não vi. Eu vi o Baltar lá falando que os jogos não empolgam. O pessoal falou, claro que não empolga, você não vai jogar nenhum. Empolga. Você não vai jogar nenhum, óbvio que não vai empolgar. Falando sério contigo, eu vi esse Xbox Showcase, eu falei, eu virei pra minha namorada e falei, vai, poucas ideias, vou comprar essa porra desse videogame, velho. Olha isso, velho. Não, o Baltar ainda, o Baltar falou que os jogos do Series X e do PlayStation 5 não empolgam. Das duas plataformas. O pessoal foi tudo lá zoar. Claro que não empolga, você não vai jogar nenhum dos dois. Você teve que fazer vaquinha pra comprar um PS4 novo que estragou? É igual que tem aquele moleque que fala reclama, né? Lá do Xbox, reclama. Reclama. Tem que reclamar, pô. Quando você tá reclamando, eu tô frustrado, mano. É, não. Enquanto eu reclamo, eu tô inflando meu gamerscore. Pois é. Ainda não mostrou tudo, né? Aí o nego falou, mas também a Sony não mostrou tudo. Véio, tô cagando, velho. Vocês não tem. Vocês não estão sabendo de porcaria nenhuma aí. Dessa mãe do seu videogame aí, pra vocês. Não tem mais nada, não saiu mais nada. Os caras não estão mostrando nada. Nenhum jogo rodando a porra do. Realmente no console. Tu acha que realmente vai sair o PlayStation 5 no final do ano? Provavelmente não, vai sair só ano que vem e chora mais. Nossa, você precisa mexer aqui. Tu acha que vai sair? E agora? Será? Eu acho que não sai, velho. Sai todo cagado. Se sair, vai sair exatamente. Você tava falando do problema do aquecimento lá do bagulho. Você veio fazer algum negócio tudo, viu? Que só anda o negócio do aquecimento, né? Que tá lá. Aquecimento do banheiro. Daí fizeram aquelas aldeias, acho, pra ventilar o negócio. Eu vi a comparação, ele mostrou o PlayStation 5 do lado do Series X, vai, bicho, muito esquisito, é aquele. Aquele console. Véio. É, não esquece o que o Davin falou, mano. O PlayStation 5 inovou com a. O Series. O... Inovou pra caralho. Inovou com o digital, né? Inovou. Coisa nunca vista na indústria. É. Verdade, áudio 3D e tudo. É, tem o que? É soprar no controle, SSD, né? Mais rápido. Né? Inovou. Coitado do meu computador aí que tem SSD. Né? Deixa eu pegar uma cerveja já, Marcos. Vai lá, moleque. Made a shark. Eu vou ter que sair agora. Olha o que é lá. Vai sair? Vai ajudar lá. Falou? Falou, Ju. Não, peraí, vou dar uma raia. Deixa eu tomar um gole. Tá vendo a cerveja? Tu vai sair? Você. Deixa eu achar pra dar uma raia. Valeu pela conversa, gente. Até. Não sei se eu vou voltar logo de madrugada. Ah, tô de boa. Vai, qualquer coisa, tamo aí. Fim de semana, bota sabe? Lá nos...
Tava com a fim de semana, patroa, quer fazer uma média. Semana tem que aproveitar mesmo. Vou dar a rádio pro meu inscrito. Beleza. Então é nóis, Diego. Falou. É nóis, falou juntinho. Tamo junto aí. Valeu, pessoal, vou dar uma naraide aí, vou dar uma naraide. Beleza, tô com a Twitch aqui aberta. O que é aquilo? É um zumbi? Cachorro. Um K. A gente vai se contar aqui, ó. É só eu seguir aqui. Vou mandar pra quem? Já consegue. Andrômios. A gente tá seguindo a linha.